A vista que a gente tem, só passando o portãozinho aqui, nós já saímos aqui de frente para o trapiche e para o rio. Olha. Inclusive esse grandão aqui, ó, também tá aqui aguardando a maré subir. Thank you.
Olha a quantidade de caranguejinho. Agora que a maré secou, eles aparecem.